Então tá aí, muito boa noite amigos da Xtreme TV, estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual e desta vez é com a terceira etapa da Truck Series da NASCAR Total, acelerando em Rockingham, The Rock, circuito virtual de apenas uma milha, palco desta terceira etapa da categoria Truck Series. Você já vai ligado em imagens ao vivo da sessão classificatória, onde por enquanto o piloto Emerson Silva é o mais rápido, é o carro a ser batido. As máquinas vão desafiar novamente os limites da velocidade no circuito mais curto, circuito complicado, apesar que, mesmo sendo curto, mesmo sendo complicado, nada se compara ao palco da segunda etapa, então tá todo mundo tranquilo. Depois de Eldora, na disputa na terra, a galera volta pro asfalto, volta pro grip e a competição em altíssimo nível da Truck Series você vai acompanhar aqui na Xtreme TV. Então fique ligado, você junto conosco, acompanhando o melhor do automobilismo virtual com a NASCAR Total. E o apoio é claro, sempre da Cockpit Xtreme Racing, www.cockpitxtremeracing.com.br. Os pilotos vão ali acelerando e grid cheio, hein? Grid bacana do jeito que a gente gosta. Tá aí o Marcel Moraes acelerando e batendo forte ali no muro interno. Olha o 17 já dando a primeira chapuletada da noite, hein? Já deu uma pancada ali o Marcel. Com isso já vai se complicando na sua sessão classificatória. Os pilotos não podem dar ESC, por isso ele vai ter que levar aos boxes. Mas tem Max Kirch na pista. Tá aí o número 12. Tá aí o chefe de equipe da TotalWeb Racing. Já vai retornando aos boxes ali Max Kirch. Max que virou ali o tempo de 21.979. Por enquanto Max se mantém com a 12ª colocação. A classificação já está encerrada, alguns pilotos não fizeram volta, ou ao menos eu não consegui visualizar. Mas fato é que ninguém toma mais a pole position desse que está na tela para vocês. Sai nuvem negra na frente aqui, 58 da Emerson Silva, é o pole position em Rockingham. Sai na frente Emerson Silva, na segunda colocação vai sair o seu companheiro de equipe, Rafael Camille. Olha os trucks da nuvem negra, hein? Vieram com tudo aqui para Rockingham depois de belo desempenho nas duas primeiras etapas. Tem aqui na terceira colocação o truck do piloto Marcelo Costa. Tá aí o Marcelo Costa acelerando e vai largar na terceira posição, melhor piloto da equipe NASCAR Total. Quarta colocação para o Aderval Martins. Olha lá o Aderval vindo com um truck novo, truck 50 mais azulado agora ali. Em homenagem as cores, acredito eu, que do Cruzeiro. Ah, tá aí o 50 do Aderval Martins. Na quinta posição vai ser o Giovanni Machado. Giovanni Machado trazendo a escuderia Sul Brasil, mas na sua característica, na sua tradição do azul, do amarelo e preto. Vai sair ali mais o carro da escuderia Sul Brasil, também do José Carvalho, estreando. Nome sim, esse eu tenho certeza que é homenagem ao Cruzeiro. Tá ali a raposa do José Carvalho. Sai abrindo a quarta fila o Eduardo Bonfim, o número 03 da Gladiators Racing. Sai ali o Carlos Leite na oitava posição. Tá aí o 54 na nona colocação, vai largar o Eduardo Guimarães. Décima posição sai o Francimelo. Esses são os 10 primeiros de um total de 21 carros que vão largar aqui, 21 trucks que você vai acompanhar em altíssima definição na Xtreme TV. Então você já sabe, né amigão, na Xtreme TV você pode participar e deve participar mandando a sua mensagem pelo Fala Galera. Manda sua mensagem aí pelo nosso chat, fique à vontade para logar no chat, fique à vontade também para divulgar o link da nossa transmissão aí pelas redes sociais, Facebook, Twitter, onde mais quer que você queira divulgar. Sempre muito bom contar com seu apoio nas transmissões da Xtreme TV. Enquanto isso, o Gardenão já deixou o motor para lá, hein? Já botou um Toyota para fumar ali, tá aí o carro da Natália Pérez. A nossa Leire na pista. A 29 tá de volta na pista, mais um truck da Sul Brasil. O pessoal vai fechando volta ali, os tempos vão pipocando na tela. E você vai ligado na sessão de warm-up, dentro de instantes, 80 voltas. 80 voltas em The Rock. The Rock que volta a receber as categorias principais da NASCAR. E com isso, a NASCAR Total também já embarcou no circuito. Fica localizado ali na Carolina do Norte, né? E muito próximo ali o Richmond também, outro circuito mais conhecido. Tá aí o Marcelo Costa fazendo a sua volta, fazendo ali o seu aquecimento. A galera que vai chegando, vai participando, vai mandando mensagem, fique à vontade. Você sabe que junto conosco faz essa transmissão cada vez mais interativa aqui na Xtreme TV.
Sempre mandando um abraço especial para aquela galera que já está aqui logada conosco, para o Carlos Martim, para o João Gabriel, para o Douglas Borges, para o Loyosso Fênix, o Gabriel Duarte, o Maia tá por aqui também. Hoje a Extreme TV tá internacional, hein, rapaz? O João Gabriel e o Carlos Martins gastando o inglês aqui, só batendo papo sobre as voltas, sobre a competição. Tá aí o pessoal acompanhando a Extreme TV, um abraço sempre especial aí pra galera que está logada no chat. Se você não logou, tá perdendo tempo, hein, amigão? Tá perdendo tempo? Acessa aí com o seu usuário no Facebook, acessa aí com o seu usuário no Twitter, caso queira, caso prefira. Basta utilizar também como convidado, usuário e loga, fique à vontade para acompanhar junto conosco aqui mais uma etapa da Truck Series. Olha o Antenor Júnior também com skin 984, o pessoal da Sul Brasil caprichou para essa etapa, a galera da NASCAR Total também deu uma remodelada ali nos trucks, o Brunão se mantém ali com a sua skin inicial, o pessoal fez um trabalho bacana, tá aí o Tchaikovsky saindo já com o truck da Snow Chatten, no ladinho dele ali vai saindo o José Carvalho, o pessoal vai aquecendo, vai preenchendo aí os últimos acertos, porque dentro de instantes, amigão, dentro de instantes é largada, e é largada com qualidade aqui na Extreme TV. A galera vai sentir muita dificuldade exatamente nesse ponto, ao ponto de voltar para os boys. Oi! Mas aí deu-lhe no meio, hein? Deu-lhe no meio e acabou ficando atravessado ali o Benhur Silva. Olha o 49 também passando por aqui. Gardenão também já dando uma no meio do muro. O pessoal vai realmente com dificuldade. Hoje nós temos bandeiras completas, acredito que nós teremos aqui algumas bandeiras amarelas, hein? Estou prevendo aí pelo menos umas 5 a 6 bandeiras amarelas, porque o circuito é complicado, é curto e não é fácil não. 30 segundos para o final, você vai ligado na Extreme TV acompanhando com exclusividade a terceira etapa da NASCAR Total, com apoio da Cockpit Extreme Racing, cockpitextremeracing.com.br, você sabe onde obter maiores informações. Carlos Martin, we want to see Yuri. Opa, cadê o Yuri Vascope? Vamos achar o truck do Yuri. Truck do Yuri tá parado na garagem. Tá aí o truck do número 11. Tá mandando aí o gol 11, né? Tô falando em inglês. Tá aí no detalhe o truck da Snow Chatten, que dentro de instantes também vai pra largada aqui em Rockingham. Sessão de warm-up encerrada. Nós vamos agora apenas escutar aí a ordem de ligar os motores. Os pilotos, é claro, já vão obedecendo. E nós vamos ali para a volta de formação no traçado de uma milha de Rockingham. Traçado complicado, a gente vai passar rapidamente aqui todos os pilotos que vão largar aqui nessa etapa. Tá aí o pole position, na segunda posição sai o Camilo. Terceira colocação para o Marcelo Costa. Quarta posição para o Deval Martins. Na quinta colocação vai sair o Giovanni Machado. O 99 sai na sexta do José Carvalho. Eduardo Bonfim saindo na sétima, oitavo colocado é o Carlos Leite e o truck da Grip. Nona posição para o Eduardo Guimarães e na décima o Franci Melo. Décima primeira posição, tá parado o Tchaikovsky, hein? Tá saindo apenas agora, já saiu complicado ali o truck da Snow Chatten. O Max Christian, décimo segundo. Décima terceira para o Rodrigo Ribeiro. Na décima quarta vai chegando ali o Marcelo Moraes. Décima quinta para o Yuri. Décima sexta para o Sullivan Gardena. Na décima sétima nós temos o André Rock, andando em casa o André Rock. O Mir Júnior larga ali na décima oitava. Vai sair ali também o Beiro Silva e o Rafael Bruno e a Natália Pérez. São todos os pilotos que vão largar com destaque para esse que é o líder, que já vem para a largada. E tá aí! Aguardando apenas agora sim, bandeira verde! Bandeira verde, sacode o pano verde, tá valendo a terceira etapa da Truck Series!
Largou bem demais ali o Emerson Silva. E os trucks vão passando ali. Pulou na frente. E ali atrás já tem o primeiro contato. Caminho atravessado. Já tem bandeira amarela. Bandeira amarela. Vários trucks ali já envolvidos. Rafael Camilo no meio da confusão. Vai lá em cima. O 36. E acaba caindo ali várias e várias posições. Tá aqui também o 87 do Benhor. No meio da salada. E é claro, a gente vai buscar no replay tudo o que aconteceu aqui pra você. Tá aí imagens recuperadas do replay. Você vê ali que vinham lado a lado do Erval Martins. O contato ali, não sei agora se foi do José Carvalho, se foi do Erval Martins. Fato é que ficou atravessado o Camilo. E aí levou pancada de tudo quanto é lado. Uma pena, hein? 36 largando muito bem ali os dois trucks da Nuvem Negra. O parceiro do Camilo largou bem. O Emerson Silva foi lá pra ponta. Já o Camilo ficou travessado ali, acabou levando pancada de tudo quanto é lado. E é o primeiro a se dar mal aqui no The Rock. Começa quente a terceira etapa da Truck Series. Aí já imagens ao vivo, a gente vê ali se mantendo na ponta o Emerson Silva. 58 conseguiu fugir de qualquer possibilidade de enrosco, deixou os problemas ali para trás. Os pits serão abertos nesta volta. Vamos dar uma verificada aqui lá para trás, o pessoal que acabou se dando mal. Temos ali o Camilo parado, hein? O Camilo tá ali recuperando o truck. Tá aí o 36 que vai voltar pra pista. Uma pena, já se deu mal nesse início. Vamos ver se consegue se recuperar. Quem se deu mal também foi o Benhor Silva. Tá aí o 87 parando agora. A Nath me parece que aparentemente conseguiu escapar, mas tá fazendo ali uma estratégia diferente. Tá parado também ali o Rodrigo Ribeiro. 48 também parado. Olha o truck do Yuri, hein? Yuri acabou se envolvendo também na pancada. Torto ali o truck da Toyota. Tá ali o André Rock parando, alguns trucks vão parando, o Carlos Leite também. Alguns pilotos optando por parar, outros em manter-se na pista. E o Tcherkowski deu uma sorte daquelas, hein? Tcherkowski acabou indo largar dos boxes, viu todo mundo rodando para um lado, rodando para o outro. E acabou escapando ali ileso. Conseguiu passar por todos sem problema algum. Tá chegando agora, quer saber o que tá acontecendo? Você tá de olho na Extreme TV acompanhando a terceira etapa da Truck Series da NASCAR Total. Quer participar? Você já sabe. Manda aí a sua mensagem. Utilize o Fala Galera. Utilize o nosso chat para bater papo. Tá aí o Gardena é o sexto. O Gardena se deu bem também nessa confusão. Outro que se deu muito bem também foi o Franci Melo. Piloto da Forza pulou ali da décima para a quinta colocação. Aparece ali o Derval Martins na quarta. O terceiro é o Giovanni Machado. Segunda posição para o Marcelo Costa. E na primeira posição segue o Emerson Silva. Os pilotos vão ali para abrir aquela que será a última volta em bandeira amarela. Na próxima nós seremos relargada. Tudo indica que a relargada é sempre mais tranquila. Os pilotos já vão largar ali em fila indiana. Deveremos ter um reinício de prova mais tranquilo do que a largada. O Bruno Miranda vai chegando por aqui e vai falando que na próxima temporada a BMRS Motorsports está dentro da Sprint Cup. Tá então, Bruno, seja bem-vindo à NASCAR Total. Vem acelerar com o pessoal. Ele vai perguntando se é só 30 minutos de race. É, Brunão, se você passar a olhar como simplesmente todas as voltas em bandeira verde, daria mais ou menos nesse tempo mesmo, de 29 a 31 minutos. Mas como nós teremos algumas bandeiras amarelas, acredito que chegue aí pelo menos uma hora de prova, com certeza. O Carlos está nervoso porque o Yuri acabou se envolvendo ali no acidente.
vai ter que realmente procurar os boxes ali para os reparos. O Eliano vai falando que até que enfim uma mulher para embelezar as nossas corridas, verdade, a Nath sempre trazendo aí a presença feminina, que falta mais, hein? Falta mais mulher. Com certeza, a gente sempre vê a presença feminina aqui nas arquibancadas virtuais, né? As esposas, as namoradas, as noivas dos pilotos virtuais sempre presente por aqui. Seria bacana também ver essa mulherada acelerando na pista. Aí a passagem no momento que a gente vai vendo ali toda a formação do grid. Os pilotos já vão buscando ali a relargada. Lá na frente você sabe. Você sabe que lá na frente o ponta Emerson Silva já vai puxar ali a faixa externa. Já vai ficar aguardando apenas a ordem da direção de prova. Ele vai de forma estranha, ele vai pela parte interna, hein? Vai deixando o lado de cima facinho para ultrapassagem. E ele relarga muito bem ali o 58. Recomeça em altíssima velocidade a etapa aqui em Rockingham. Vão passando por ali, vão saindo da T1 e da T2. Até aqui tudo tranquilo. Vamos pegar ali a entrada da T3. Na saída lá atrás, A confusão! E olha o número 11 envolvido de novo. Mais uma bandeira amarela. Amigão. Não vai ser nada fácil aqui. Por ali também agora o 48 do Rodrigo. Ficou ali também o José Carvalho e o Yuli Bascopé de novo no meio da confusão. E nós vamos buscar no replay o que aconteceu. Tá aí a imagem no replay pra vocês, imagem aérea ali, ó. O Yuri vinha no contato ali, o 48 foi em cima, voltou, Meiuro Silva já fez questão ali também de dar aquele sua contribuída. Não tinha muito o que fazer ali, o 87. Acabou que todos ficaram atravessados. E é mais uma bandeira aqui em Rockingham. Eu falava, o circuito é complicadíssimo e nós vamos tendo imagens de quão ele é complicado. Tá aí novamente agora a imagem ao vivo, você vê o pessoal indo pros boxes. Tá ali o 99, tá a Natália Pérez, tá lá o 48 à frente. Tá por ali também o truck do Yuri. Vai todo mundo parando nos pits, alguns trucks passando direto. Eu vou aproveitar pra ver as mensagens aqui pelo chat. Da galera que vai participando, vamos ver aqui as mensagens que vão chegando também pelo Fala Galera. Do pessoal que já está aqui conosco na Xtreme TV. Vamos lá, vamos ler algumas mensagens aqui. Primeira mensagem que chega é do Júnior de Feira de Santana. E mal estarei correndo na Cup 2013. E com o carro da Sprint Cup, hein? Quero uma câmera onboard com a Natália Pérez, torcendo para a Natália ganhar a corrida de hoje. Tá aí a Nath, a 29, tá na pista. Daqui a pouco a gente providencia uma volta onboard, então, a pedido do Júnior de Feira de Santana. Tem mensagem aqui também do Arthur Vieira. Boa noite, Mali, pessoal. Só assistindo e revendo o pessoal da NASCAR Total. Abraços a todos e boa corrida. Valeu, Arthur. Arthur também, piloto virtual aí. Arthur que já andou aqui na NASCAR Total na primeira temporada. Quem sabe o Arthur não retorna aí pra Cup. Arthur, vamos pra pista. Na próxima, eu também tô lá, hein. Lá vai Bruno Mali pros ovais. Misericórdia, não sei o que vai acontecer. O pessoal segue ali ainda alinhado de acordo com a velocidade do safety car. Aí vão passando todos eles. Alguns trucks já fizeram parada, outros ainda não. E você vai vendo na imagem a passagem de todos eles aqui no circuito de Rockingham. Vou colocar na tela aí o gráfico de pit stops dos 8 primeiros, ninguém parou ainda, né? Virando ali a página, nós já vemos as paradas a partir do 11º, Rafael Bruno, Eduardo Guimarães, Minho Silva, dali pra trás, a galera já fez, todo mundo já fez parada. Nós já temos dois abandonos, hein, nessa última passagem, acabei não vendo aqui por conta das bandeiras amarelas, mas tivemos dois abandonos ali, uma pena, já ficaram de fora o Rodrigo Ribeiro e o Rafael Camilo, né? Uma pena mesmo, o Camilo não chegou nem a voltar depois daquele acidente e o Ribeiro ficou de fora
depois desse último contato ali, depois dessa última bandeira amarela. Pilotos, vem ali, próximos à relargada, vamos ver se agora acontece tudo tranquilo. Vamos ver agora como é que larga, vai lavrando ali o... por dentro novamente, a estratégia de largar por dentro ali o Emerson Silva. E eles vão relargar aqui, faltando 69 voltas para o final, tá aí, bandeira verde, relargam novamente os pilotos ali atrás. Já vão formando uma disputa mais intensa, vamos ver se passam todos ali nesse primeiro momento, até para aquecer ali os pneus. Momento mais importante da prova, sempre o aquecimento dos pneus. Ali na saída da T1 vai se montando na frente o Emerson Silva. Todos eles vão passando até aqui de maneira mais tranquila, com espaço para todos. E lá na frente a batata já começa a assar. Já começa a assar e já tem troca de posição. Largava na segunda colocação ali o Giovanni Machado. Já foi superado tanto pelo Marcelo quanto pelo Aderval Martins. Costa agora é o segundo, o Aderval Martins é o terceiro. O Giovanni Machado é o quarto colocado. Lá para trás é onde a salada acontece. Ali para trás é onde as disputas vão ficando interessantes. Eduardo Guimarães vem ali pela 12ª colocação na briga com o Benhur Silva. Tá por ali também o Marcel Moraes. Os trucks vão disputando. Agora sim, corrida aqui em Hockenheim. Olha o trio wide, amigão. Não tem espaço para todo mundo, hein? Foi lá em cima, o contato no muro. Vai ficando atravessado, 27. Vai atravessar. E aí, é bandeira amarela. Desta vez me parece que sozinho ali acabou atravessando o Eduardo Guimarães. Tá ali um leve contato. Depois o 87 acabou dando outro contato, 27 ficou ali atravessado. Eu falei, triwide em Hockenheim é pedir bandeira amarela, né, amigo? E acabou levando... Opa, adivinha quem estava envolvido também? O Yuri não escapa de uma, hein? O Yuri tá daquele jeito hoje, não consegue escapar de nenhuma. De novo, acabou se envolvendo em confusão ali. O truck da Snowshatten. Tá o 84 do Almir Júnior vai aguardando ali todos fazerem a ultrapassagem. O safety car está novamente na pista. E você aí que não conhece a NASCAR Total, tá perdendo tempo, hein, amigão. NASCARtotal.com.br, o maior portal de NASCAR do Brasil, trazendo todas as informações ali, tanto da competição real, quanto os campeonatos em competições virtuais. A NASCAR Total, que desde o início da temporada está simulando as três principais categorias da NASCAR, mais uma categoria de acesso, ok, né? Que foi disputada na primeira temporada. Já passou por aqui também a Nationwide Series e agora a Truck Series. São quatro temporadas nesse ano de 2013. A última vai fechar com chave de ouro, com a Sprint Cup. Então você que é viciado em velocidade, você que é viciado na Stock Car americana, não pode deixar de conferir lá o site nascartotal.com.br. Se cadastra, procure informações, porque você vai acelerar junto com o pessoal aqui da NASCAR Total. É uma batalha de times ali na pista, hein, rapaz? Vamos dar um close aqui nos carros, nos trucks dos pilotos. Esse é o líder, o 58, o Emerson Silva, que até agora vai só se mantendo ali à frente, sem dar chance alguma aos adversários. Segunda colocação aparece o Marcelo Costa, daí o 77, com homenagem para o clube, Esporte Clube Internacional. Segunda posição aparece ali o Eduardo Martins, com as cores mais puxadas ao seu clube de coração ali, o Cruzeiro de Minas Gerais. Quarta posição segue o 83 do Giovanni Machado, o truck ali da Sul Brasil. Na quinta posição nós temos o Francimelo, truck da Forza.
Sexta posição pro Tcherkowski. Tá aí o Tcherkowski da Snowshatten. Na sétima posição aparece o Gardena. O Gardena vem com um tigre ali todo a brasileira. Pintura bem bacana ali do 49. 49 também que já deu-lhe umas pancadinhas por aí, hein? Balança o truck pro lado, balança o truck pro outro, vai aquecendo ali os pneus. O 84 do Almir Júnior vem pela oitava posição. O 87 do Benhur Silva. Isso é uma história, amigão. As marteladas nesse truck aí, meu, porque o bichão já tá todo torto. Rafael Bruno é o décimo colocado. 11ª posição para o José Carvalho. Aí o José também vale a pena destacar ali. Toda a sua paixão. Olha a raposa ali, ó. A raposa correndo. José Carvalho, falei pra ele que eu vou fazer uma caça. A raposa por aqui. Tá ali o Carlos Leite na 11ª. E ali na frente os pilotos já vão para a relargada, né? Daqui a pouco a gente continua a passagem por todos os carros. Vamos ver essa relargada aqui em Hockenheim. Será que agora sai? Será que desamarra a prova? Tá aí, bandeira verde. Bandeira verde sacudida. Vão passando todos por ali. Vamos ver se agora de maneira mais tranquila, né? Vamos ver se o pessoal se segura aí na poltrona. Já tem truck ali no Pros Box. É o truck do André Rock, hein? Vai voltando ali na frente da liderança. Ia voltando dos pits ali o André Roque, acabou sendo pego surpreso pela liberação da bandeira verde. E com isso vai se destacando ali no meio dos líderes. Aí a passagem do Eduardo Guimarães é lá para trás do grid. Lá na primeira posição vai pegando fogo a disputa. Emerson Silva é o primeiro, na segunda posição Derval Martins. Por fora vem ali o truck do Marcelo Costa e por dentro o Giovanni Machado. Por enquanto tudo ok, mas vamos segurar, né? Vamos segurar a empolgação para ver se o pessoal segue em ritmo de prova. Tá ali a tentativa de ultrapassagem do Aderval por dentro, vai pressionando, vai se segurando o 58. É a briga pela ponta da prova. Aderval Martins e Emerson Silva vão duelando ali pela ponta. Lá atrás, a salada sendo armada também a partir da 10ª posição. Dá um pulinho lá pelo meio do pelotão. Vamos lá na 8ª colocação, onde o negócio também tá quente, ó. Rafael Bruno já vai deixando por dentro ali, fazendo a ultrapassagem pra cima do Gardena. O Gardena é o 9º, bem ursivo, agora é o 10º. Os pilotos bem próximos ali. Todo mundo contornando a T3, já indo em busca da T4. Vão passando todos na tela da Xtreme TV. Mais à frente ali o Tcherkowski e o Almir Júnior vão disputando. Francimelo por ali também. É a batalha acontecendo. E lá na frente segue a disputa pela ponta da prova. Olha por fora. Olha como vem por fora Derval Martins. Já vem para assumir a ponta. Emerson Silva na garra, se segurando por dentro. E vem agora Giovanni Machado. É um ataque triplo. E três carros na briga pela ponta. É, amigão. Vai ficando quente. Restando 57 voltas para o final. Agora sim temos corrida, balança para um lado Giovanni, balança para o outro, se segura ali 83. Vai para a ponta Derval Martins, se aproveita ali dos problemas do Giovanni. O Emerson acabou ficando travado ali também, a Derval Martins assume a ponta na volta de número 24. Agora sim temos corrida aqui em Hockenheim, agora sim parece NASCAR total, hein? A briga é forte lá na frente, a briga é boa ali também pelo meio do pelotão. Carlos Leite e José Carvalho vão ali duelando. E nós temos bandeira amarela, temos bandeira amarela. Resta saber de onde é que foi. Olha lá, atravessado. Sullivan Gardena, 49. Sullivan Gardena acabou ficando atravessado ali pelo meio da pista. Vamos pegar o que aconteceu com ele. E você vai ver no replay. Sozinho, hein, 49. Ali ficou perdido, foi no muro, voltou. Acabou batendo forte e atravessou na pista ali. Problema isolado ali do 49, que causa então aí a terceira bandeira amarela aqui em Hockenheim. Tem agora a alteração, Emerson Silva é o segundo, Aderval Martins é o primeiro, Giovanni segue ali na terceira e o Marcelo Costa acabou caindo para quarto. Tcherkowski é o quinto,
Kerkhoff, que cada vez que eu mostro ele, tá uma posição à frente, hein? Na sexta aparece o Rafael Bruno. Rafael também tá muito bem na prova, 88. Sétima para o Almir Júnior. E na oitava acabou caindo um pouco agora o Franci Melo. Nona posição para o Benhur Silva. Na décima segue o Carlos Leite. Décima primeira do José Carvalho. Décima segunda para o Max Kirsch. Olha, quase não falei do Max. O Max sempre com as frases aí, ó. É, rapaz, tá aí a mensagem. I don't like rock and roll, I live rock and roll. O Max não simplesmente gosta de rock, ele vive o rock and roll. Tá aí o Yuri na 11ª com o Trunk bastante comprometido já, mas mesmo assim vai se mantendo na prova. 14ª colocação para o Eduardo Guimarães, Yuri na 13ª, né? 15ª para o Eduardo Bonfim, também quase não mostrei o 03, mas tá na pista aí o carro da Gladiators. Tem ali a Natália Pérez na 16ª. 17ª para o Sullivan Gardena, voltando para os pits agora. Acabou girando sozinho ali o Gardenão. Você segura aí, Gardenão. O André Roque vem ali pela 18ª. O Roque já vem com 4 voltas, ou melhor, com 2 voltas de desvantagem em relação ao líder. O Roque acabou parando ali, a gente se recorda logo na relargada. Ele ficou ali meio atravessado, não atravessado, ficou ali meio que voltando à frente de todos os pilotos. Talvez tenha ido para os pits ali o Roque e perdido uma volta. E o Rodrigo Ribeiro, a partir daí, já abandonando, né? Rodrigo Ribeiro e Rafael Camilo são os carros que estão de fora aqui em Rockingham. Se ligado na tela da Extreme TV, acompanhando com exclusividade todos os detalhes da terceira etapa da NASCAR Total, com oferecimento de Cockpit Extreme Racing. Cockpit Extreme Racing aproximando ainda mais a simulação do real. Acesse lá agora mesmo cockpitextremeracing.com.br. O pessoal vai pedindo um board aqui. Um board no Tcherkowski, um board com a Natália Pérez. Daqui a pouco a gente começa a providenciar as câmeras onboards aqui em Rockingham. O pessoal vai perguntando se é difícil segurar a bandeira amarela. Nesse circuito é, amigão. Nesse circuito é complicado. Para quem acompanha a tempos, as corridas da NASCAR Total, meu Deus, também. Tô com um sapo na boca, hein? Vamos combinar, hein? Pra quem acompanha sempre as corridas da NASCAR Total, sabe que o pessoal aqui, tanto é exemplo na primeira etapa em Kentucky, 100% de bandeira verde. É um pessoal realmente esforçado, técnico, já experiente. Mas esse traçadinho eu já esperava. Já esperava realmente que seria complicado. Os trucks são bem difíceis. Eu particularmente acho os trucks mais difíceis que a própria Sprint Cup. Vamos ver como é que se desenrola essa segunda parte da prova. Vamos fazer o seguinte, vamos começar a apagar as câmeras onboards. Vamos relargar de dentro de carro aqui, vamos com o Tcherkowski. Relarga aí com o 56 da Snow Chat, vamos lá. Green flag. Tá aí a bandeira verde. Por enquanto ali na frente tudo tranquilo. Lá atrás, as brigas acontecendo pelo retrovisor. Você vai junto com o Tcherkowski na batalha da relargada. Largou bem demais ali. O Anderval Martins vai se mantendo lá na frente. Ali a briga acontecendo entre os demais pilotos. Segunda posição do Emerson Silva. Terceira posição, Marcelo Costa. E na quarta posição aparece ali Giovanni Machado. O Tcherkowski vai se mantendo na quinta. No retrovisor dele, cada vez mais trucks por dentro. Vem ali o truck do Rafael Bruno. Vai colocando 88, vai colocando 88, vai fazendo outra passagem. O Tcherkowski vai no muro. Volta ali pra pista. E as brigas vão acontecendo aqui em Rockingham. Na ponta aí, Anderval Martins, segunda posição do Emerson Silva. E tem truck lento, lento, lento ali. Tá indo o 11 do Yuri Pascopé para os boxes, hein? Dificuldades ali pro piloto da Snow Chatten. E ali a briga pela segunda posição. Briga pela segunda, que já vai se transformando pela primeira. Emerson Silva sai da briga com o Giovanni Machado pela segunda posição para reassumir a liderança aqui em Rockingham.
Mergulhou 58 ali pra tomar a ponta. Aderval Martins vai tentando resistir pela parte externa. Vai se mantendo por dentro ali o Emerson Silva. É a briga pela ponta da prova, restando 46 voltas pro final. Emerson Silva, enfim, consegue ali impor a sua velocidade e reassumir a liderança da prova. Vão passando todos os trucks, a briga ali pela oitava posição. É pra lá que a gente vai, Tchaikovsky, Carlos Leite e Almir Júnior. Olha o Garden atravessado de novo, 49 agora, bateu forte. Tá aí de novo, 49 torto na pista. Será que foi sozinho de novo, Sr. Gardenão? Vamos ver o replay. Pit road will be open this time for lead lap cars. Imagine a área ali, o contato com o 08. Os dois foram pro muro, é que a câmera não é tão exata. Mas acabou girando novamente ali o 49. Depois até tomou-lhe uma panca do Marcel, rapaz. O Marcel Moraes acabou passando por ali e completou o serviço. Com isso, nós temos mais uma bandeira amarela aqui em Hockenheim. A quarta, hein? É quarta ou quinta? Já tô até perdendo as contas. Falei que... É, Brunão, falei pra você. Se fosse mais voltas, ia longe essa prova, hein, rapaz. O pessoal vai se divertindo aqui no chat. Martelinho de ouro neles, a mensagem do Maia ali. Maia também é falando galão, campeão da Libertadores. Quantos carros, os trucks do Cruzeiro vão na pista. Tá aí a galera que vai acompanhando aqui a Extreme TV, quer mandar seu pedido de câmera on board, utiliza aí o Fala Galera. Daqui a pouco a gente providencia a câmera on board com a Natália Pérez, a pedido ali do Júnior de Pereira de Santana. A Natália que nesse momento vem ali pela 12ª posição. Vou botar a ordem dos pilotos aqui na tela pra vocês. Pra detalhe aí, ó, todos os pilotos estão na pista. Quem ainda está na volta do líder, né? Até o oitavo colocado, todos os pilotos na volta do líder. A partir do 16º ali, que é o André Roque, já com uma volta de desvantagem, o André conseguiu recuperar uma. Agora falta apenas mais uma. O André tá torcendo desesperadamente por mais uma bandeira amarela aí na pista. Uma bandeira amarela pro André agora é melhor, que ele vai conseguir recuperar volta a volta. Ele que sempre é o lucky dog ali da categoria. Olha a Natália! Ô, Nath! Que isso, Nath? Nath deu um 360 ali. Essa, vamos pegar no replay, hein? Isso é tática pra aquecer pneu, rapaz. Deu um giro ali no truck, já tá de volta à pista. A Natália Pérez que agora volta para a 14ª colocação. Max Kirsch aparece na 15ª, 16ª do André Roque, 17ª do Sullivan Gardena. Na 18ª segue o Yuri Bascopé. Ainda tem o Marcel Moraes na pista na 19ª posição, tá aí o 17. Vamos chegando pela metade da prova. E a corrida vai amarrada, hein? Vai amarrada aqui em Hockenheim. Prova boa, com 21 carros no grid. Belíssimo grid da disputa, mas tá faltando um, né? Ou pelo menos estão faltando alguns. Mas um eu já consigo lembrar de cabeça aqui, que é o Márcio Caetano. Vendo já a tabela, já vejo que o Márcio Caetano não tá na pista. O Fredolin também não tá. O Hino Júnior, o Rashid, o Ilan Martins. Algumas faltas na etapa de hoje. O Guima também. Não, o Guima tá aqui, o Guimarães. O Guimarães tá por aí, o 12 já vi na pista. Trazer aqui o truck do Guimarães para confirmar se eu não tô ficando louco. Tá lá na 8ª posição, 27, ó. Tá aí o Eduardo Guimarães, tá na pista sim. Algumas faltas, mas os principais concorrentes estão na pista. Vamos lá, vamos relargar. Tá aí, bandeira verde.
Bandeira verde novamente, vamos ver se agora... Rapaz, já ficaram ali, hein? Já ficou ali, tá o 03 do Bonfim atravessado. Dessa vez não tivemos nem a relargada, vamos ver aqui no replay. O que que aconteceu ali, porque os pilotos se estranharam ali. Olha aqui, ó, aqui na frente, hein? Não foi lá com o Bonfim, não, foi aqui na frente. Contato ali do Francis com o Guimarães, o André Rock já chegou empurrando. Acabaram vários trucks se encontrando por ali. Estranho, estranho, estranho. E dessa vez nós chegamos mais uma bandeira amarela. Desse jeito aí o Emerson Silva não para nunca, hein? Os três primeiros, nada de parada pra eles. Emerson Silva, Deron Martins, Marcelo Costa, sem saber de pit por enquanto. Falar então sobre a tabela de classificação, nós temos na liderança o José Carvalho com 90 pontos. O Rafael Bruno é o segundo colocado com 82. O Emerson Silva vem na terceira posição com 80, mesmo número de pontos do Almir Júnior, que é o quarto colocado, também com 80 pontos. Rafael Camilo acabou ficando de fora. Ele era o quinto colocado com 79, Márcio Caetano, sexto com 76, Max Kirchhoff, sétimo com 70, Carlos Leite também na mesma número de pontos, era o oitavo colocado, Francis Melo com 69, o nono, e o André Roque na décima posição com 68. Esses são os 10 primeiros. A classificação completa você acompanha no nascartotal.com.br. Já venceram até aqui Márcio Caetano, venceu a etapa em Kentucky, e venceu também José Carvalho a etapa em Eldora, a primeira das duas baterias, a primeira que era válida pelo campeonato. São os dois vencedores da temporada. Até aqui duas corridas, dois vencedores diferentes. E aí na tela pra você, o 58, hein? 58, líder parando exatamente na metade da prova, restando ali 38 voltas pro final. Vai voltando ali para a pista o 58, e com isso nós temos novo líder, Aderval Martins. Olha os três carros, olha os três trucks ali da NASCAR Total, rapaz, que bacana. Primeiro, segundo e terceiro, os três vão passando ali lado a lado. Aderval Martins, Marcelo Costa e Rafael Bruno vão formando meio que um aparelho. Opa, teve contato ali, hein? Ouvi o contato, vi fumaça subindo, acabei não identificando quem foi. Zé Carvalho aparece na quarta posição. Tá aí o líder do campeonato. Esse é o líder da competição com 90 pontos. Enquanto que o Rafael Bruno, vice-líder, tá chegando uma posição à frente dele. Pontuação da NASCAR você sabe, né? Se não sabe, eu explico agora. São dados 43 pontos para o primeiro lugar, 42 para o segundo, 41 para o terceiro e assim sucessivamente até o último colocado, até o 43º, que leva um ponto. Como nós não temos 43 carros, óbvio que nunca vai chegar a isso. E tem algumas pontuações bônus. Quais são elas? 3 pontos para o vencedor. Então aqueles 43 já se tornam 46. Um ponto bônus para o piloto que liderar a volta. Qualquer volta, liderando uma volta já leva um ponto bônus. Mais um ponto bônus por maior número de voltas na liderança. Então cada um que assume a liderança e lidera uma volta consegue somar um ponto adicional. Aquele que liderar mais número de voltas vai somar aí 2 pontos fora a sua pontuação por vitória ou qualquer que seja a posição de chegada. Esta é a terceira temporada de um total de 6. Vamos chegando hoje então ao fim da metade inicial da temporada. Na próxima quarta etapa já começa a metade final da Truck Series. E parou ali o Emerson, mas não pararam Aderval Martins e Marcelo Costa, hein? O Almir Júnior, que vem ali pela quinta posição também não fez parada. São os únicos 5 trucks nesse momento que não pararam. E nós vamos para a relargada. Junto com o Aderval Martins ou não? Vamos junto. A câmera aqui, ó. Traseira do Aderval Martins. Vamos ver dali essa relargada aqui em Rockingham. Green flag. Tá aí, bandeira verde. Bandeira verde, relarga com o Aderval.
por ali o Costa, tá por ali também o Rafael Bruno. E os pilotos vão entrando ali pela curva. Tá aí o segundo colocado. Ih, já ficou, Bonfim. Hehe, amigão. Vai longe, hein? Vai longe a prova aqui. Vamos ver no replay o que aconteceu. Na verdade, falei que foi o Bonfim, mas não foi. Essa é saber com quem foi, né? Agora achei, ali, agora encontrei o problema e você vai ver junto comigo. André Roque e Sullivan Gardena de novo, hein? O 83 e o 49 acabaram se esfregando. Ah não, foi o Roque sozinho, ó. Roque sozinho, 12 aqui embaixo também. Também não pegando o que aconteceu com o Christian. O Christian vem aí com o Marcel Moraes, só que o Christian conseguiu segurar. Mas o 12 foi lá no muro, o 83 foi lá no muro. Com isso tivemos mais uma bandeira amarela. Mais uma bandeira amarela, agora os pits ficam bem movimentados. Vários trucks parando por ali, ó. Giovanni Machado, Eduardo Guimarães, José Carvalho agora assume a liderança. E o Almir Júnior se mantém pela segunda. Dá uma mudada ali no panorama da prova. A corrida segue amarrada aqui em Rockingham. Traçado do Rockingham Speedway, como eu disse, fica ali na Carolina do Norte. E já foi chamado de North Carolina Motor Speedway, North Carolina Speedway, agora é Rockingham Speedway, The Rock. Tem capacidade ali para 34.500 pessoas nas arquibancadas, que já vão totalmente tomadas ali pelo público. Possui inclinação de 22 e 25 graus nas curvas e 8 graus nas retas. A volta mais rápida foi registrada pelo Russell Wallace lá em 2000 pela Penske, pilotando um carro da Sprint Cup. Algumas informações técnicas aí do traçado norte-americano, que voltou a ser utilizado, como eu disse, pelas principais categorias da NASCAR no ano de 2012. Então está de volta também ao cenário virtual. Fazia tempo que eu não via corrida por aqui, hein? Você que vai ligado, manda aí a sua mensagem, faça suas perguntas pelo Fala Galera, utilize o nosso chat para bater papo. Deixa eu dar uma lida aqui nas mensagens, que chegaram várias, hein? Mensagem aqui do Sérgio Luiz, vamos lá, Gladiator Racing, quero um onboard no Eduardo Bonfim e André Roque, valeu! Sérgio, daqui a pouco eu providencio um onboard com os pilotos. Os trucks da Gladiators que vem ali na pista, o melhor colocado entre eles é o Eduardo Bonfim, vem na posição 03, e o André Roque é o 16º. Tá aí os trucks da Gladiators, para alegria ali do Sérgio, que vai acompanhar a prova aqui na Xtreme TV. Vamos relargar, vamos ver se agora vai, desenrola, rapaz, desenrola. Desapega a bandeira amarela aqui em Rockingham. Vambora, vamos acelerar. Vamos juntos com o José Carvalho aí, mais uma relargada. Green flag. Tá aí a bandeira verde, já é balançada. Relargam ali os pilotos nas primeiras posições, bastante espaço, bem seguro por ali. Um pouco mais para trás ali no pelotão, o André Roque vem ali também, vão passando todos os trucks, até aqui tudo tranquilo. Uma briga boa ali pelo fundo da imagem,
Vamos começar a pagar Cameron Board, que tem várias pra pagar. Vamos pegar ele primeiro com a Natália Pérez na 13ª posição. Vamos lá. Junto com a 29, acelera aí. Opa! Você vai acelerar com a 29 e você vai ver a fumaceira ali, ó. Olha a fumaceira que já tem mais uma bandeira amarela. Mais uma bandeira amarela, vamos ver onde é que foi dessa vez. É o número 12 ali do Max Kirsch. Vamos ver se foi com ele que aconteceu. E foi com ele mesmo, hein? Foi com ele e Emerson Silva. Na imagem ali, a briga era pela sexta posição. Opa, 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 hein? Acabaram se encontrando no meio da curva ali, o 58. Jogou a traseira do 12 longe. Girou ali o Max Kirsch. Olha lá, rapaz. O Max Kirsch saiu como se nada tivesse acontecido, hein? Girou e voltou. Se o diretor não fosse tão atento, ele tinha se mantido ali na pista e nada teria acontecido. Belíssima manobra ali do Max. Mas não salvou a bandeira amarela. Olha lá por que ele acabou quase se encontrando ali. O safety car voltou na frente, rapaz. O safety car voltou no meio do pelotão. E quase acusou a salada. O pessoal ali ainda aguardando o safety car passar. O safety car acabou ficando meio lento ali no meio da pista. Vocês vão vendo ali todos os pilotos trazendo os circuits com todo cuidado ali para acabar acontecendo pior. Opa, o Tchaikovsky aqui, hein? O Tchaikovsky atravessou e eu acho que foi exatamente... Olha lá! Carlos que acabou rodando sozinho, foi reacelerar por ali. Hockenheim vai deixando os cabelos em pés aqui dos pilotos na pista, hein? O Sna vai cobrando, cadê a onboard da Natália? Calma, Sna, que tá difícil, quase não tem corrida. Vamos ver se até o final a gente providencia a onboard com a Nath. Bruno Miranda perguntando se a Natália é a única da Sinister ou se ela tá correndo por outra equipe. Aqui a Natália compete pela Escuderia Sul Brasil. A Natália tá com os parceiros de equipe aqui, o José Carvalho, o Almir Júnior, o Giovanni Machado e a Natália Pérez. São os quatro integrantes aqui da Sul Brasil nessa noite. Nós temos dois carros da escuderia da Snow Chatten, Tchaikovsky e Yuri Bascopé. Tínhamos dois trucks da Nuvem Negra, agora temos apenas um do Emerson Silva. O Camilo ficou de fora, tem o truck da Gripe com o Carlos Leite. Dois trucks da Gladiators ali com o Rock e o Eduardo Bonfim. Franci Melo competindo pela Forza. Tem o Marcel e o Max pela Tudo a Ver. E os quatro, ou melhor, os cinco, seis trucks que vão competindo ali pela NASCAR Total. Martins, Rafael Bruno, Meiro Silva, Sullivan Gardena, Marcelo Costa. Faltou um, hein? Acho que são somente esses. Acho que eu ouvi um a mais aqui. E o Eduardo Guimarães. Lembrei do Dudu. Ficaram de fora o Rafael Camilo e o Rodrigo Ribeiro. Rodrigo Ribeiro que compete pela R2 Motorsports. Só vai para relargada. Esse safety car já vai recolhendo. E nós vamos relargar aqui em Rockingham. Será que agora? Será que agora que a corrida vai? Será que agora que a prova esquenta? Green flag. Tá aí a bandeira verde. Relargada e você vai acompanhar a câmera lá de trás. Vamos tentar buscar aqui uma câmera. Olha o Max Kirsch ficando. Vamos ficando ali alguns pilotos. Vários pilotos indo para os boxes. A Natália Pérez também vai ficando ali. Tá o Yuri Bascopé também. Talvez muitos pilotos levando penalização, hein? E ali a briga pela nona. Carlos Leite por ali.
O Eduardo Guimarães também. Por dentro vai surgindo forte ali o truck 83 do Giovanni Machado, já vai deixando ele para trás. Olha o Gardena ali meio lento na pista. Lá na frente a confusão, 54 bate no muro, volta, vai ter bandeira, olha o Meiur, no meio da grama. Diretor de prova olhou e falou assim: meu, segue esse negócio aí, eu vou parar mais não. E segue todo mundo na disputa, André Roque, Eduardo Guimarães agora! Agora não tem o que fazer, né, amigão? Olha lá também o Max Kirsch! Olha a pancada da Natália! Capota ali o truck do Benhur Silva. Ou não, é o Giovanni Machado ali, 83, não é o Benhur não. Eu acho que eu confundi ali o truck do André Roque com o truck do Giovanni. Vamos buscar um replay aqui. Ver desde o início tudo o que aconteceu. Giovanni Machado vinha por ali, ó. Junto com o Eduardo Guimarães, acabou indo no muro, voltou, ele girou. E a confusão foi exatamente com o Giovanni. Lá na frente, tipo, teve um contato à parte ali entre o Max, que girou também, acabou encontrando com o Eduardo Guimarães. E aqui, olha a pancada da Natália em cima do seu companheiro de equipe. Todos atravessados por ali, mais uma salada, chegou a capotar o 83. E o Giovanni? Que vai levando agora o truck pra box. De longe a corrida mais agarrada, mais amarrada da NASCAR Total de toda a temporada, hein? Quero ver o Gardenão novamente escolher Rockingham pra próxima temporada. Vamos ver. E com o pneu furado ali, o Giovanni. Alguns outros trucks no box, tá ali a Natália. Tá por ali também alguns outros pilotos. O pessoal na pista vai se mantendo. E na liderança vai se mantendo o José Carvalho. Com três paradas já realizadas, hein? 99 é o ponta. Segunda posição do Emerson Silva. Consegue voltar ali para a briga pela liderança, 58 da Nuvem Negra. Ele que largou na frente. Na terceira posição nós temos o Aderval Martins. Quarta posição do Rafael Bruno. Na quinta posição tem ali o Marcelo Costa. Na sexta posição o Eduardo Bonfim. O Eduardo Bonfim subindo bem, hein? Já é o sexto colocado o truck ali da Gladiators. Na sétima, Eduardo Guimarães. E você vai vendo que não tem truck limpo aqui, né? Tá todo mundo se complicando. O Tcherkowski é o oitavo. O nono é o Carlos Leite. Na décima nós temos ali o Benhur Silva. 11ª posição aparece o André Roque. 12ª, a Natália Pérez. 13º é o Francimelo. Ou melhor, França é o 12º, Natália é a 13ª. 14º para o Giovanni Machado. Gardena está parado na 15ª. O Almir Júnior caiu bastante, ele está pela 16ª. O Max Kirsch está parado na 17ª. E na 18ª posição nós temos o Yuri Bascompé. São vários e vários acidentes, mas o pessoal segue firme, ó. Temos ainda 19 pilotos na pista, daqueles 21 que largaram. Se ligado na tela da XMTV, acompanhando com exclusividade todas as emoções da terceira etapa da NASCAR Total. O oferecimento da Cockpit Extreme Racing, cockpitextremeracing.com.br. Galera que continua conosco aqui, aquele abraço, João Gabriel, o Leucio Félix, o Zeca Pimenteira, o Bruno Miranda, o Isna Pinto, o Arthur 12, o Rodrigo Guerra e o Luiz Henrique Souza. Galera que tá logada no chat, se você ainda não logou, fica à vontade para logar, hein? Vamos relargar, restando 19 voltas. Por enquanto, o recorde aqui foram 6 voltas em bandeira verde. O negócio hoje tá brabo. Vamos ver se agora vai. A esperança, amigão, é a última que morre. Tá ali o 99. Tá aí a bandeira verde. Relargam ali. Ali já tem ultrapassagem
do Marcelo Costa para cima do André Roque. E todos eles vão passando. E o sol também vai deixando... vai baixando ali, daqui a pouco a gente começa a ter falta de luz natural aqui no circuito. Segunda posição é do Emerson Silva. A terceira posição é do Anderval Martins. Quarta posição do Marcelo Costa. Na quinta posição nós temos o Rafael Bruno. E ali atrás a briga, ó. Olha o Eduardo Bonfim. Na verdade, fazer uma ultrapassagem para cima do companheiro ali. Nós estamos devendo câmera onboard nos carros da Gladiators. Então vamos lá, vamos de onboard com o Eduardo Bonfim. Um pouco da volta do 03 e lá na frente já tem novo líder, hein? Pra quem tava ligado na transmissão, viu pela câmera do Eduardo Bonfim a ultrapassagem do Emerson Silva pra cima do Anderval Martins. Silva volta pra ponto, 58. Anderval Martins agora é o segundo. Terceira posição parece José Carvalho, lado a lado ali com o Marcelo Costa. É a briga pela terceira posição. A briga pela última vaga no pódio. Quinta posição do Bonfim. Na sexta colocação tem o Tchirkowski. Tá ali também o Carlos Leite. É a briga do 54. Laranja ali. E o Tchirkowski. Olha o contato do Tchirkowski com o André Roque. André Roque vai em cima. Volta no meio da pista. E aí vai ser bandeira amarela. Ai, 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 ai. Agora tem carro pancada. Tem pancada forte de novo. Só pra variar, o Yuri tá no meio. O Gardena tá por ali também. Vamos considerar um Big One aqui, hein? 3-4 carros. Dessa vez uma pancada mais forte. Quando tudo seguia, bateram o recorde, hein? Andaram 7 voltas agora. Foram as 7 voltas. Só que dessa vez a pancada foi forte. E tudo começou ali, ó. O André Roque levou um contato do Tchirkowski, que ele foi lá em cima. No que voltou, acabou acertando ali o Almir Júnior, que por sua vez foi acertado pelo Rafael Bruno. O Yuri estava por ali também. E o Gardena acabou acertando ali na frente o truck do Franci Melo. Ou seja, 6 trucks envolvidos. É o Big One aqui em The Rock. O Luiz Henrique já fala, só pra variar, o Yuri tá no meio. É realmente. Eu não vi uma que o Yuri escapasse aqui, rapaz. Tá numa noite daquelas, o Yuri. Vai por cima, bate. Vai por baixo, bate. Passa por dentro dos boxes. Tem um truck lá atravessado, ele abate. Tá difícil, tá complicado pro Yuri. O Yuri que mesmo assim... vem ali ainda pela 18ª posição, ó. Não desiste nunca, o Yuri tá bem brasileiro hoje. Vai pros boxes mais uma vez ali, número 11. Com isso nós temos 10 pilotos na volta do líder. Até o décimo ali, que é o André Roque, todo mundo ainda com chance de vitória, hein? Do jeito que essa corrida tá maluca, tudo pode acontecer. Décimo colocado André Roque, na nona posição Eduardo Guimarães. Na oitava aparece o Benhur Silva. O sétimo é o Carlos Leite. O sexto é o Tchirkowski. Quinta posição para o Eduardo Bonfim. Na quarta aparece ali o líder José Carvalho. O Marcelo Costa é o terceiro. Segunda posição para o Anderval Martins e na liderança o Emerson Silva. Quem se deu mal demais nessa pancadaria foi o Rafael Bruno, hein? Vice-líder do campeonato. Tá parado aí nos boxes. Vindo uma boa corrida o Rafael. Acabou se complicando neste último acidente. Tá ali o Almir Júnior também reparando. O Almir que acabou sendo acertado. O Gardena também todo
com o truck lascado ali, tá o Max Kirsch sempre com o truck novinho, dá tudo a ver, mas o Max também já deu uns tiros por aqui, hein. A Natália Pérez vem ali com a parte direita do 29 também bastante comprometida. O Franci Melo também acabou se envolvendo nesse último acidente. Tá com a frente ali toda arrebentada. Tá aí o Giovanni Machado na 11ª posição. Giovanni Machado que é o Lucky Dog de uma possível próxima bandeira amarela, hein? Giovanni que praticamente disputou toda a prova ali na liderança, acabou caindo nessa parte final. Os pilotos vão relargar. Será que relargam até o final? Restando 9 voltas para 8 para quebrar o recorde em grande estilo aqui na etapa em Rockingham. Seria interessante, hein? O pessoal deu 6 voltas, na última foram 7. Se eles derem 8 voltas em bandeira na frente, nós vamos pro final aqui em Rockingham. Momento decisivo da etapa. Tá ali o Sullivan Gardena recebendo o Lucky Dog. Mas o que deve voltar ali para a volta do líder. Vamos relargar, hein? Vamos relargar! E se segura na cadeira que pode ser a última, será? Olha, o pessoal já vem se esfregando ali, rapaz. Olha o Bonfim, olha o Tcherkowski se estranhando por ali. Tá ali, bandeira verde. Relarga, relarga o que pode ser a última relargada da noite. Everson Silva. Olha a salada, hein? Olha a salada ali atrás. Olha o que é carro. Olha o que é truck. Passando na tela da XMTV, tudo aqui, tudo por enquanto, tudo ok. Vou nem falar muito pra não dar azar. Lá na ponta, briga pela liderança. Envolvendo os três trucks mais rápidos desde o princípio. Emerson Silva, Marcelo Costa e o Anderval Martins. Os trucks da NASCAR Total indo pra cima do truck da Nuvem Negra, que por enquanto vai sozinho. Seu companheiro de equipe, Rafael Camilo, ficou de fora logo no início. Vão passando todos eles. A Natália vem por ali um pouco mais atrás. A gente tá devendo o Cameron Board ainda na Nath. Vamos ver se o negócio aquece de vez. A briga pela ponta agora entre o Marcelo Costa e o Emerson Silva. Restando poucos metros para o final. Ou melhor, poucas milhas, né, para o final. Já vão ali abrir a volta de número 75. E aí restarão 5, amigão. 5. 5 voltas para a decisão aqui em Rockingham. Na frente, Emerson Silva. Segunda posição é do Marcelo Costa, na terceira, o Anderval Martins. São os três primeiros que já vão se isolando ali do pelotão. Na quarta colocação nós temos José Carvalho. Quinta posição do Eduardo Bonfim. Na sexta, o Tcherkowski. Sétima posição é do Carlos Leite. Na oitava aparece ali o Benhur Silva. Nona posição para o Eduardo Guimarães. E ali para trás tem confusão, tem salada, tem Max Kirsch atravessado de novo. Max Kirsch atravessado, lento, manobrou. Sai no detalhe e vai-se embora. Vamos ver o que aconteceu com o 12. The road is open. Tá aí na imagem recuperada. Vinha por ali o Max Kirsch. Vinha também o André Roque e o Rafael Bruno brigando por posições ali, ó. Creio que tenha sido contato, hein. Totozinho de leve do Roque. Ele jogou o 12 no muro. Bateu ali também o Gardena, girou na tela. A Natália conseguiu escapar, escapou também ali o Marcel de Moraes. Passaram todos eles. Mas não passaram Max Kirsch e Gardenão. Acabaram se envolvendo nesse acidente. Já em imagens ao vivo aparece o Gardena aí na pista. E agora, amigão, vou relargar daquele jeito. E vamos pra prorrogação, né? Vamos pra prorrogação. Pessoal que tá ligado aqui no nosso chat, sempre aquele abraço especial. Chegaram por aqui também o Rodrigo Guerra. Não, o Rodrigo Guerra já estava, né? Chegou aqui o Arnon Rodrigo, o Daniel, Gabriel Duarte, Jonas Malafaia, o Marcelo Melo, o Danilo Vaz. Aquele abraço pra galera que vai acompanhando desde o início aqui. Os que já apareceram, já foram embora. Final de prova, você ligado na XMTV. Terceira etapa da NASCAR Total, amigão. Rockingham. A 13ª bandeira. Nem lembro mais quantas bandeiras amarelas. Circuito complicado, travado, o pessoal vai tendo dificuldade, vai enfrentando todos os problemas no circuito de uma milha. Quando eles relargarem aí, teremos 2 voltas pro final, e se não acontecer nenhuma bandeira amarela, se abrirem a última volta, aí vai com o Big One e tudo, hein? Não para mais.
Faça aí a sua aposta, escolha o seu piloto de preferência. Os três mais bem cotados, claro, os três primeiros. Emerson Silva, que largou na frente, se manteve durante um bom tempo na primeira colocação. Marcelo Costa, que sempre esteve ali incomodando. O Anderval Martins, que já chegou a liderar a prova. E tá ali também o líder do campeonato, José Carvalho, que nunca pode ser descartado. Os quatro primeiros ali numa chance mais real. Dali pra trás, tudo pode acontecer, né? Trilhando a 12ª, Franci Melo. 13ª, a Natália Pérez. 14º, o Rafael Bruno. Tá aí o vice-líder com problemas. 15ª, do Sullivan Gardena. Na 16ª, o Max Kirsch. 17ª, o Almir Júnior. E na 18ª, o Marcel Moraes. O Yuri agora é o 19º. Mesmo com toda a dificuldade, os pilotos vão completando ali a prova. Na volta do líder, você vai ver aí, ó. Na volta do líder, nós temos exatamente 9 pilotos, ou melhor, 10 pilotos, até o André Roque. Seguem ali os 10 pilotos na volta do líder. Teoricamente, todos esses com chance de vitória aqui em Rockingham. It'll be one to go this time by. Vamos para a última volta em bandeira amarela. Vão relargar para as duas últimas voltas aqui em Rockingham. Caso aconteça uma bandeira amarela antes da abertura da volta final, teremos mais uma prorrogação. Caso não, aí é bandeira verde até o fim. Quem será que leva? Emerson Silva? Marcelo Costa? Aderval Martins? Ou será que se repete uma segunda vitória de José Carvalho? Aí, os pilotos já vão aumentando o giro dos motores. O pessoal pedindo para uma câmera no Tcherkowski, porque vai dar vai dar ruim. Vamos torcer para que não, Brunão. Vamos ver agora a largada. Tá aí, bandeira verde. Bandeira verde, vai tentando ali já dar o bote. O Marcelo Costa, Derval Martins, sempre relargando muito bem. Vão formando o trio wide ali pela primeira. Ai, meu Deus do céu, olha lá na ponta. Três tucks, lado a lado. Emerson Silva por dentro. Fecha a porta ali, o Emerson não deixa espaço, o Marcelo Costa vai tentando ir por fora e nós já temos bandeira amarela. Bandeira amarela lá atrás, não foi com o Tcherkowski, mas foi com o Max Kirsch, Almir Júnior e o 49 do Gardena. Então parada ali novamente, vamos para mais uma prorrogação. Tá aí a imagem no replay? Vamos ver o que aconteceu dessa vez, hein? Olha, foi um contato do Gardena ali com o Marcel e ficaram os três ali enrolados. O Almir Júnior, o Gardena e o Max Kirsch. Cadê o Marcel nessa brincadeira? O Marcel foi-se embora. Marcel conseguiu escapar e o Gardena já buscou os pits ali, ó. Galera perguntando aqui se o Yuri estava envolvido nessa, não, hein? Nessa o Yuri escapou. Nem ele acreditou. Agora, nós tivemos vários abandonos, hein? Abandonos ou será problema do simulador? Natália Pérez? André Roque? O que houve aqui, rapaz? Max Kirsch e Marcel Moraes? Vários carros parados? Marcelo Costa também. Ih, rapaz, tá acontecendo. Não sei o que acontece. Tô com o Gardena aqui. O Gardena talvez possa me explicar, Gardenão. O que houve, rapaz? Fala, beleza? Beleza, Gardena. Tá vendo, pelo menos aqui pra mim, alguns abandonos na prova. Por aí tá tudo ok?
É, tudo ok. Eu fui um dos que abandonou também, porque tá sem condição, pessoal. O pessoal tá meio perdido lá atrás, eu preferi sair também. E acho que alguns aí tá acabando abandonando também, porque já tá no final, com muita volta atrás aí, e acabaram decidindo por ficar, vai ficar nessa posição mesmo, então já estão se retirando aí da prova, porque o pessoal se perdeu um pouquinho aí em The Rock aí. Eu falei, a pista não era fácil não. Só me confirma então, galera, vai ter ou não vai ter relargada aqui nessa etapa? Ó, veja bem, eu tô vendo aqui agora, eu não tô conseguindo mais ver pelo jogo também, mas o que eu sei aqui, eu acredito que vai ter só mais uma, hein? Eu acho que é só mais uma, acho que não tem mais prorrogação, se eu não me engano. Então é a última prorrogação, mas o que é interessante é que ficou de fora Marcelo Costa, e Marcelo Costa que brigava pela ponta da prova, acabou ficando de fora também, foi um abandono. Abandonado Natália Pérez, André Roque, Gardeno, Kirsch, foram cinco abandonos que nós tivemos registrado, o mais estranho de todos eles, talvez tenha sido Marcelo Costa. Sim, é o Marcelo sim, porque o Marcelo, se eu não me engano, ele estava lá na liderança. E o Kirsch já estava ali atrás comigo, também com volta. Eu acabei vindo pelo acostamento ali, que parece a entrada do boxe. Quando eu cheguei, ele estava atravessado, me acertei de novo ele. E aí ele acabou saindo junto comigo e falou, chega. Então tá aí, tivemos a baixa lá na frente, nós vamos ter a relargada. Então agora a briga vai ser entre Emerson Silva, Derval Martins e Eduardo Bonfim, hein? Eduardo Bonfim, para alegria do pessoal aí da Gladiators, vai relargar ele na terceira colocação. José Carvalho caiu para a oitava posição. Olha o líder para onde foi. Essa relargada aí acabou deixando alguns pilotos em situação complicada. Vamos ver ali. O safety car deve recolher já na próxima volta. Para a relargada aqui em The Rock. É a rocha. Não é Dover, mas essa é como se fosse, né? Deixando o pessoal aqui de cabelos em pé. Vamos ver se nós temos aqui a confirmação, porque... Agora sim, agora sim, última volta com o safety car na pista, na sequência relargada. E agora, amigão, vai até o final. Se balançar o pano verde, não deveremos ter mais prorrogação. Vai entrar uma dobradinha do Palha aí, hein? Que ele foi o primeiro piloto virtual aí a ganhar Eldora aí, primeira corrida dessa aí na categoria esse ano, e ele levou o título aí em Eldora aí e vai fazer um pi agora aí, vai falar uma dobradinha hoje aí. É, a etapa válida pelo campeonato levou pra casa o José Carvalho, na segunda bateria o vencedor foi o Emerson Silva, né, galera? É, exatamente. Mas vou te falar, eu quero deixar um protesto aqui no ar agora. Brasil, arruma essa internet, pelo amor de Deus. Protesto de todos. E nós vamos lá, agora sim, amigão. Agora vai até o final. E que vença o melhor. Vamos ver, Emerson Silva, Aderval Martins, Eduardo Bonfim, Gerkowski que está ali também na quarta colocação, Carlos Eite é o quinto, todo mundo embolado, todo mundo junto e misturado para a relargada aqui em The Rock. Relarga ali Emerson Silva, vai se mantendo por dentro. Já se destacam ali ele e Aderval Martins. Vão ficar ali, vai ficar entre os dois. Já vão se embora ali na ponta. Aderval Martins buscando espaço. O Emerson Silva não querendo deixar. Vão abrir a última volta. Agora pode acontecer o que quiser. É até o final. Última milha aqui em The Rock. Corrida amarrada, corrida complicada, mas vai chegando ao final em grande estilo. Vai chegando em final com briga pela ponta como sempre. Aderval Martins por fora, se segura ali, o Emerson Silva por dentro, para tentar confirmar a primeira vitória oficial na categoria, aquela que vai lhe dar pontos, já vem na ponta dos dedos, vem tranquilão com um sorrisão embaixo do capacete, passe, vence Emerson Silva! Bela vitória, hein? Vitória de Emerson Silva! Agora sim, confirmado na ponta 58! Uma ligeira confusão com os carros aqui, eu achei que era o Carvalho que estava ali. Realmente o Emerson, piloto bom, viu, Vale? Muito bom piloto aí, viu? O homem aí, ele chora de bola e anda pra caramba. Tá aí o resultado oficial abaixo. Chegamos ao fim aqui, The Rock, vitória de Emerson Silva, segunda posição de Aderval Martins. E na terceira colocação chegou ali o carro da Gladiators, o 03, do Eduardo Bonfim. O quarto foi o Gerkowski, que está comemorando, feliz da vida. O quinto foi o Carlos Leite. Sexta posição do Giovanni Machado. Na sétima chegou o Rafael Bruno. Ou melhor, na sétima chegou o Eduardo Guimarães. Oitavo colocado José Carvalho, líder do campeonato, chegando um pouco mais para trás. O Giovanni Machado
foi o nono, Rafael Bruno décimo, Almir Júnior décimo primeiro, décima segunda posição do Marcel, décima terceira do Yuri. Daí pra trás todo mundo abandonou, tá comemorando feliz da vida. Comemora, comemora, porque é merecido. 58 tá na frente aqui no Rock. Então a comemoração dos três primeiros. Pra você que esteve conosco até agora, aquele abraço especial. E sempre fica aquele convite, né? NASCARTOTAL.com.br. Acesse agora mesmo, se cadastre e confira lá as novidades, tanto do automobilismo real quanto do automobilismo virtual. Não pode ficar de fora, hein? Viu que a corrida é em grande nível. Pô, Mali, mas teve bandeira amarela, amigão. Dá uma olhada em Kentucky, 100% de green. A pista hoje não era fácil mesmo, não. Tá ali os pilotos comemorando no final de mais uma etapa, ali abaixo o resultado oficial. E nós vamos agora para a entrevista coletiva com os três primeiros. E fica aquele convite também, para caso você ainda não tenha feito, curtir ali a nossa página no Facebook. E também, é claro, se inscrever no nosso canal no YouTube para se manter atualizado de tudo que acontece aqui pelos lados da Xtreme TV. Já temos aqui os três primeiros colocados, já estão conosco aqui na cabine. E vamos começar a entrevista coletiva. Vamos falar com eles, com as feras, com as máquinas que fizeram aí dessa terceira etapa mais uma grande prova aqui da Truck Series. Começando com o Eduardo Bonfim, piloto da Gladiators, que tinha aí a torcida. A galera tava aí on-board, pedindo on-board nos carros da Gladiators. O Eduardo Bonfim sempre se mantendo ali entre os primeiros, rapaz. Belíssima prova. Foi só se recuperando, foi só se livrando dos cadáveres que iam ficando atravessado na pista. E consegue aí o 03, o seu primeiro pódio aqui na NASCAR Total. Eduardo, parabéns pelo resultado. Conta pra gente como é que foi a prova. Parabéns, 03, o espaço é totalmente seu. Boa noite a todos. É, a corrida foi muito boa. Consegui me livrar de alguns acidentes. Larguei lá atrás e vim numa estratégia de economizar combustível. E no final consegui esse pódio aí, que o campeonato vai me ajudar bastante. Tá, então... O Eduardo Bonfim tem uma pergunta aqui do Daniel, ó. Daniel que viu uma informação aí que eu acabei não vendo também, o Eduardo. Ele pergunta pra você, aqui pelo nosso chat, o que, que aconteceu que na última relargada ele tava em segundo, rapaz. Você tava em segundo e acabou chegando em terceiro. Você chegou a ocupar a segunda posição? Não, não sei o que aconteceu. Pra ele pode ter aparecido isso, mas eu continuei sempre em segundo. Em terceiro, na verdade. É, também acredito que tenha sido isso. Talvez tenha sido uma falha ali do Lifetime mesmo, Daniel. Acho que talvez também na hora da relargada pode ter dado uma bugada ali nas posições. Mas o Eduardo se manteve sempre na terceira colocação e trouxe pra casa este pódio aí pra Gladiators. A gente passa do segundo colocado para... Ou melhor, olha lá, já tô até confundindo, né? Olha o Daniel me lascando aí na transmissão. Na terceira posição a gente passa do terceiro colocado para o segundo. Segundo posição, que esse já é prata da casa, esse já é velho de guerra. Esse é Aderval Martins, tá na tela pra vocês aí o truck dos 50. Ele que tá com comemoração especial aí, com pintura nova. Aderval, conta pra gente ao que se refere essa pintura mais azul. E conta pra gente como é que foi essa prova hoje amarrada aí em Rockingham. O espaço é seu, Aderval. Opa, boa noite aí a todos que estão assistindo aí a Xtreme TV. É, essa cor aí, a pintura aí, é, na verdade, são as cores aí da empresa patrocinadora aí desse carro, né? Tem um hotel aqui do Norte de Minas, Dimas Less Hotel, e foi pintado aí pelo nosso amigo aí, o chefinho aí, o Gardena. E é o seguinte, cara, é falar sobre a corrida aí, na verdade, corrida, eu tava ali com uma equipe muito boa ali no rádio, né, comunicando ali, sempre passando informações importantes ali, né? Porque uma cabeça pensando é boa, né? Mas duas, três ali é melhor ainda. Então organizamos ali de tudo direitinho ali, a parada no pit, eu, o Marcelo Costa e o Rafael Bruno. É, o Benhu hoje teve alguns problemas aí, o Gardena também, a equipe aí teve alguns que se deram bem, outros não. Mas aí viemos batendo um papo ali, se organizando pro final, pro último stint ali, pra parte final da corrida. Infelizmente aí, o mecânico do Rafael, do Marcelo Costa, eu acho que
então vai ganhar uma gorjetinha para curtir um churrasquinho hoje. É, deixou as bielas estourar lá do carro do nosso amigo Marcelo Costa. Mas a gente tinha tudo para fazer ali um pódio ali, uma dobradinha da NASCAR Total, né, dos pilotos, mas infelizmente aí com esse estourado motor do Marcelo não deu. Então viemos ali batendo papo e ia dar tudo certo se não fosse por esses acontecimentos aí. O Rafael Bruno levou uma punição ali, não sabe de onde, mas é isso aí. A minha corrida deu tudo certo, a minha parada foi tudo certinha e no mais, a corrida desenrolou pra mim tudo muito redondinho, né? É uma pena o início ali da corrida, tava o Emerson Silva na minha frente e o Camilo, se eu não me engano, na segunda posição, não sei o que aconteceu com ele, uma pena, ia dar um pega legal no início da corrida ali, fizemos um pega bom ali os quatro primeiros, mas inclusive o Marcelo Costa tá comigo. Mas é isso, acontece, é coisa de corrida, né? Zica às vezes aparece e não tem jeito. Pra mim foi muito bom, pontos importantes aí. E agora é bola pra frente, vamos pra próxima etapa aí. Mais uma vez aí, um show dos pilotos na pista. Infelizmente, bandeira amarela, essa pista é muito complicada pra quem tá assistindo. Às vezes não vê, mas pra quem tá pilotando ali na pista, realmente requer um trabalho danado aí pra segurar o carro. Mas deu tudo certo aí, a etapa show de bola. Mais uma vez, parabéns aí, Bruno, pela transmissão. Parabéns aí, o Emerson Silva andou muito, né? O cara andou bastante. Eu tentei chegar, tentei passar ali de tudo quanto é jeito, ele tava por fora e ele fechava direitinho. Realmente tinha uma disputa muito boa, muito limpa. Parabéns aí ao Emerson. Parabéns também ao nosso amigo aí, terceiro colocado aí, o Eduardo Bonfim. Beleza? Uma boa noite a todos aí da Xtreme, vamos pra próxima aí, show de bola NASCAR Total. Valeu, galera! Tá aí, Aderval, que eu falei que era sobre o Cruzeiro ali, as cores do Aderval, rapazinho. Tá bem! Cruzeiro? Eu sou mineiro atleticano, cara. Cruzeiro é o José Carvalho aí, vai falar. Ah, isso aí não. Beleza, mas é isso aí, mas não é Cruzeiro não. Ué, então o atleticano é José Carvalho com o carro do Cruzeiro, o que tá acontecendo aí? Me explica essa então. Não, ele é cruzeirense, o José Carvalho, eu sou atleticano, tá, entendeu? Bom. Ele, essas cores azuis aí foi devido ao patrocínio. É, rapaz, mas essas cores azuis com aquelas estrelas ali é motivo, né, pra dúvidas, hein? É motivo pra dúvida. Ou será que a Aderval realmente é atleticano? Vamos ficar de olho aí pra ver se não pinta nada. Olha, o carro vai ser uma homenagem ao Atlético aí, a Libertadores que ele conseguiu. Vou botar um troféu gigante no capô pra pirraçar os cruzeirinhos. Beleza? Tá certo, então. Fica aí um abraço ao Aderval Martins. Parabéns aí por mais um grande resultado. Aderval Martins, que foi o segundo. Aderval Martins, que foi superado pelo Emerson Silva, que largou na ponta. Andou demais. Aqui o piloto da Nuvem Negra, ele que viu logo no início seu companheiro de equipe se dando mal, conseguiu trazer aí o 58 pra frente, conseguiu trazer pra vitória, primeira vitória oficial na temporada. Parabéns, Emerson, conta pra gente como é que foi a corrida, conta pra gente como é que se sentiu no ponto mais alto, e você que agora se embola ali na briga pelo título, hein? Parabéns, vencedor, o espaço é seu. Valeu, Mali, parabéns ao Adolval, que deu um calor poderoso ali, suando até agora, tentando defender posição ali, que o cara tava forte. Parabéns, Eduardo, por ter chegado no pódio aí. Gardena, não tenho o que falar, organização muito boa aí, tem que parabenizar mesmo. Não vou falar muito da corrida não, senão vou acabar me embolando aqui, gaguejando. Primeiro quero só agradecer uma rapaziada que me ajudou muito, que é o pessoal que ficou no rádio lá, Guilherme Aquino, Adriano Dino, Rafael Camilo, que depois que fez o acidente ele ficou no rádio ajudando. O Marconde Oliveira, Pedro de Oliveira, que eu tô fazendo as contas de consumo de combustível, indicando a hora de parar no box ou não. Rafael Brito. E desejar uma boa sorte pro meu amigo Rock, que não tá bem não. O cara tá meio zicado. Tem que andar com um pezinho de coelho, com um pezinho de arruda aí dentro do carro, que tá difícil pra ele, cara. Questão de campeonato, não sei como é que vai ficar. Sei que a minha ideia era um quinto lugar na etapa passada. Dei a sorte de pegar um acidente e fiquei em sétimo. Essa eu não esperava a vitória, esperava chegar entre os cinco de novo. Mas já que veio a vitória, vamos ver se na próxima me dá a oportunidade de sonhar com o título aí. E não vou falar muito não, vou tomar muito tempo todo mundo não, senão vou começar a gaguejar e fudeu.
Então tá certo aí. A gente não tem como inibir esse tipo de informação. Vai no ar, amigo. Na Extreme TV não tem censura. Vai com tudo. Tá aí então. O Emerson Silva, 58, vencedor dessa etapa, se torna o terceiro vencedor diferente em três etapas. Venceu o Márcio Caetano em Kentucky, venceu o José Carvalho em Eudora. Emerson Silva é o terceiro vencedor. E antes de passar aqui pro Gardenão para finalizar a transmissão, passar pro Eduardo Bonfim ficou tão emocionado, chegou aqui na cabine tremendo e esqueceu de uma informação importante, né, Eduardo? À vontade, pode passar. Obrigado, Bruno. Eu queria agradecer aos patrocinadores da equipe. É a agência Glee, usinagem Satori e EGK Engenharia. Obrigado. Tá, então, as informações do Eduardo Bonfim, 03, da Gladiators, que agora já tá mais tranquilo. Tomou uma água com açúcar aqui e agora tá feliz da vida com a sua terceira posição. Gardenão, corrida in the Rock, o que você achou? Um convite pra fazer pro pessoal, fica à vontade, o espaço é seu. Eu achei realmente que nas pistas mais complicadas, por mais treino que você tenha, elas já ainda continuam complicadas, né? Então, os poucos treinos trouxeram talvez um pouquinho disso aí, tá? A galera aí é 100%, mas foi pega no contrapé. Achou que The Rock era rápida, curta e fácil. Aí entraram pelo cano. Mas até aí faz parte. Isso é bacana, essa galera anda muito. O Emerson aí... Ah, Emerson. Continua chorando, meu irmão. Chora no setup que tu ganha. Porque tu tá andando muito, é muito legal. Parabéns aí. Tá de parabéns mesmo. Toda vez que ele chora, Mali, ele ganha. Então eu vou torcer pra ele chorar sempre. O Eduardo também aí tá de parabéns. O Dedé aí, obrigado. Quero agradecer aí ao Afonso do Extreme Race também. Falar que tá chegando o prêmio da galera aí. Logo tá chegando aí os prêmios, tá troféu. Vamos preparando aí na última etapa aqui da Truck Series. A gente vai ter o sorteio de uma camiseta chapadíssima aí também. Tá, pessoal? Um boné. E vamos treinar mais aí, que vocês têm 15 dias de novo, galera, para mostrar aquele Green Flag 100% aí, que nem todo mundo. Agradecer ao Mali aí pela força aí de emergência, tá sempre aí com a gente aí, deu maior força hoje aí com o acidente na parte técnica que aconteceu. Obrigado, Mali. Falou aí pro Dedé, vamos correr atrás da equipe, meu irmão. Porque é o seguinte, eu quero esse troféu de equipes, hein, meu irmão? Vamos fazer direito. Então é isso aí, parabéns para todo mundo aí. Tentar fazer o máximo aí. É isso aí. Parabéns e ao Marcelo não ficar chateado aí, que o Marcelão tá muito chateado aí de ter quebrado o carro ali, mas é coisa que acontece, Marcelão. É isso aí. Um abraço a todo mundo, fica com Deus. Aqui 15 dias a gente se vê. Obrigado, hein, Mali. Beleza, então, tá aí as mensagens do Gardenão. Eu também vou ficando por aqui, pessoal, agradecendo demais a presença de todos vocês que estiveram por aqui conosco, participaram, mandando mensagem. Sempre um prazer contar com a presença de todos e sempre sintam-se à vontade a retornar. Última mensagem da noite é um abraço especial aí pra mãe e pro pai do Zeca Pimenteira, que esteve conosco aqui durante a transmissão. Mali, manda um abraço pra minha mãe e pro meu pai aí. É isso aí, tá aí um abraço pra mãe e pro pai do Zeca. Zeca, sempre retorne, sempre será bem-vindo. A gente vai finalizando por aqui. Ficando o convite, vale. Opa, pois não? Só um agradecimento aí pro Bruno Miranda aí, que pintou na área hoje aí, ele é parceiro já velho da V8 aí, já tivemos em campeonato com ele aí, já trabalhamos junto aí, ele vai se oferecer aí, vai estar com a equipe toda aí na Cup Series, valeu Miranda, aquele abraço do Gardena aí, de todo mundo que você conhece aqui, valeu. Tá então, o Gardena finalizando com um abraço pro Bruno Miranda, e eu finalizo com um convite. Amanhã, a partir das 20h30, já estamos ao vivo aqui com o Trio Wide Club. Amanhã, transmissão em dose dupla na XMTV, então você sabe, né? Sexta da velocidade é por aqui, amigão. Um forte abraço a todos, uma boa noite, até a próxima. Fui!